Bem-vindo a mais um vídeo do canal Valdir Pedras Preciosas. Bom dia a todos, ou boa tarde, ou boa noite, para quem estiver vendo esse vídeo. Estou procurando umas pedrinhas por aqui e ao longo do vídeo, vou mostrando para vocês a paisagem, a cachoeira, lugar bonito. Quem puder se inscrever no meu canal e dar um joinha para dar uma força, uma levantada no vídeo aí, no meu canal, eu agradeço. E também compartilhar com os amigos. E Deus que abençoe. Vamos prosseguir então. Tem um barranco mole aqui. A mão atrapalhou um pouquinho a câmera. Eu tô só.
saindo. Vou ver se eu acho ela. Achei. Então pessoal, é só isso que a gente acha aqui, mas o local é muito bonito. Se alguém quiser dar um joinha aí pra mim, um like aí, eu agradeço. Quando eu achar coisa mais bonita, eu coloco para vocês verem. Muito obrigado, fiquem com Deus, Deus que abençoe.